Rapaziada, começando com mais um vídeo aqui no canal. Nossa, minha voz tá ruim demais, velho. Que é isso? Ah! É que eu tô passando mal, gente? Aí não liga não, tá? Como vocês já viram na capa e no título, sim, gente. Hoje eu vou tá trolando. Hoje eu vou tá trolando o Robson com mais de 10 mil ovos na cama dele. E junto com esses ovos vai ter uma galinha em cima da cama. Porque aí a culpa vai ser da galinha e não vai ser a minha culpa. Aqui no canal, gente, eu já fiz uma trollagem com o Void, trolando ele porque ele tem muito medo de galinha. E hoje estamos com ela aqui novamente. Ela tá super cuidada, super bem tratada. É a nossa galinha Marieta! Fala, Marieta! Como é que você tá? Você lembra que você assustou o Void? Então, hoje você vai assustar outra pessoa, tá? Que tá bom, Marieta? Tá bom, Marieta? Ai, meu Deus do céu! Eu tenho medo de galinha também. Só que, Marieta, como você não entende a minha língua e tudo mais, eu vou falar aqui. Eu vou colocar a culpa em você, entendeu? Porque, tipo assim, Marieta, você bota ovo. Eu não boto ovo. Se a trollagem vai ser com ovo, foi você que botou. Então, rapaziada, se você tá gostando da ideia desse vídeo, já vai deixando seu like, se inscreve aqui no canal pra gente chegar na marca de 10 milhões de inscritos e bora começar o vídeo. Eu vou fazer a Marieta dar um tapinha aqui também. Dá um tapinha aqui também. Ai, meu Deus! Desculpa, Marieta. Então já tá tudo preparado aqui, gente. A gente tem a Marieta e tem aqui todos os ovos que a gente vai estar colocando na cama. Ou seja, quando ele vai acordar com mais de 300 ovos na cama e uma galinha. Mas peraí, se a gente começou a gravar esse vídeo de dia, como é que ele vai dormir? Tive uma ideia. Qual ideia? Vamos fazer chazinho pra ele, chá de camomila. Ótima ideia! A gente vai tentar fazer ele dormir. Então vamos lá, rapaziada. O primeiro desafio que a gente tem que fazer aqui é fazer o Robson dormir. Então vamos tentar achar ele aqui primeiro, né? Não tem como fazer o Robson dormir sem o Robson. Tá, ali tá minha namorada. Vamos tentar ver aqui na onde que ele tá. Não sei se tá no último quarto. Oi! Tudo bom? Como você tá? Tchau, tá bom, já entendi que você tá passando mal. Meu filho, você tá passando mal? Você tá passando mal? Sabe o que é isso aqui? O quê? Um teste de gravidez. Você tá grávida? Oh my God! É o seguinte, amiguinho, depois eu discuto com você sobre a sua gravidez. Então é o seguinte, hoje eu vou cuidar de você. Nossa, sério? Sério, hoje é 24 horas agradando o meu amigo. Nossa, eu amei. Então venha. Quem é que vocês estão provocando aí, doido? Ah? Nada, posso. Entendeu? Vou trollar ele. Você vai trollar! Cala! Ah, tá. Eu tô com medo. Eu vou calar a boca. É o seguinte, amiguinho, não escuta a minha namorada. Minha namorada não sabe de nada. Então venha que eu vou te agradar por 24 horas. Beleza. Aproveita, senão eu vou desligar o vídeo aqui. Bom, rapaziada, já tentei chamar ele ali pra tentar agradar ele. Eu tive a ideia de falar que eu vou, tipo, agradar ele por 24 horas. Porém, a gente vai estar enganando ele pra fazer ele dormir. O que foi? Eu queria te agradecer. Ah. Eu tô muito feliz. Porque ninguém fez esse vídeo comigo. Tipo assim, eu tava até ficando triste, sabe? Oh, que ninguém fez esse vídeo comigo. Amigo, me agradando. Calma. Ó, fizemos tá agradando bem. Você. Tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Obrigado, tá bom? Tô até emocionado. Fica tranquilo, eu vou te agradar super. Amiguinho, a primeira coisa que você vai falar pra mim é o que você gosta de beber. Sua coisa favorita. Eu gosto de beber. Tem que ser amarelo. Uai, então? Tem que dar sono. Uai, então? Tem que dormir. Suco de maracujá. Amei, vou fazer pra você, tá? Relaxa. Já consegui convencer ele de tomar um suco de maracujá. Então agora bora tá levando um suquinho de maracujá pra ele e ver se vai funcionar dele ficar com sono. Let's go, vamos lá. Oi, amiguinho, você já tá dormindo? É que eu tenho sono pesado. Oh my God, então toma esse suco. Gente, mas é pra me agradar. É pra você tomar. Tem que tomar tudo isso aqui? Tem que tomar tudo, é pra publi, entendeu? Vai, faz sua cena, faz sua cena. A cena de você bebendo. Nossa, ficou muito bom. Vai ser milhares de dólares só por causa dessa cena. É o seguinte, amiguinho. Eu quero tocar uma música. Você quer que toque uma música? Mas por que você quer que toque uma música? Pra que a gente vai tocar uma música? Porque agora é o horário meu da sonequinha. Ai, com música você dorme? Não, tô pedindo pra tocar a música, vou ficar com a... Toca a música, Tony! Desafinado, hein? Não, vai, toca. Ele tá acordando. Vai, gente. Tá adiantando, não. Você toca direito isso aí? Toca você, então. Vamos lá, gente. Eu tocar? Me mostra como que toca, então. Você é bom, você não é o bonzão, você não é o bonzão. Vai lá, então. Não, quero ver, então. Vai lá, bonzão. Pra você dormir, né? Tá. Já tá tocando? Já fiz ele dormir, você fica quieto. 12 segundos depois... Tony, ele dormiu. Agora sim. Agora tá fazendo, dá? Vou pegar o ovo. Pega os ovos lá, pega os ovos lá. Gente,
nosso amiguinho realmente é meu, mas vamos ter certeza se ele tá dormindo ou não. Tá dormindo, gente. Bom, rapaziada, agora que a gente conseguiu fazer ele dormir, a gente vai estar colocando todos os ovos em volta dele. Ou seja, a gente vai pegar os 300 ovos que a gente tem e vai colocar tudo aqui na cama. Então, Robson, se prepare. Lembra que você fez aquela trollagem comigo? Ele nunca me trollou, né? Como eu sou burrinho? Na verdade, tem sim. Coloca aí, editor. Todas as vezes que ele me empurrou, me bateu, me trollou, fez tudo. 3, 2, toma! Vamos colocar os ovos nele. Oh, eu vou deixar você colocar. Porque se você quebrar, você que limpa. Você tá entendendo? Não. Galerinha, pegar aqui os ovinhos. Colocar aqui bem nos lugares que, tipo assim, talvez não quebre. Deixa eu colocar aqui. Prontinho. O Tony já começou a colocar aqui uns em volta dele. Tony, a gente precisa de mais ovo. Pega o ovo lá. Tony, coloca com cuidado. Se você acordar ele, eu vou fazer você dormir e você ser trollado. Porque eu sei que você tem medo de galinha também. Eu não vou pegar galinha, não. Você vai pegar galinha sim, você é meu produtor. Aqui, gente, a gente tá acabando com uma bandejinha só. E olha o tanto de ovo que já tem em volta dele. Então imagina 300 ovos colocados do lado do Robson. Ele não vai conseguir levantar, não vai conseguir reagir, vai se assustar e vai quebrar tudo. Então vamos continuar colocando os ovos aqui, gente, e já já eu volto. 6 horas e meia depois. Bom, rapaziada, depois de muitas horas aqui de trabalho, se liguem como que ficou a cama do Robson. Gente, eu acho que é impossível do Robson sair dessa cama. Olha isso, velho. Olha o tanto de ovo que tem só em cima da cama dele. E vale lembrar, rapaziada, que todos esses ovos estão podres. Olha aqui, gente, todos esses ovos a gente comprou no supermercado com deformidade. Ovos que, tipo assim, já tinham passado da validade. Ovo tem validade? Ou seja, todos os ovos que estão aqui na cama e são podres. Se ele quebrar, se ele cair, só dele ficar ali no meio dos ovos, ele já vai feder demais. Agora, rapaziada, eu vou chamar minha namorada, porque vocês sabem que minha namorada odeia ovo. Aí eu vou mostrar pra ela por que que eu não quis agradar ela por 24 horas. Não fica triste, que eu não te agradei por 24 horas. Sabe por quê? Vem aqui ver o que eu fiz com o Robson. Não vem quer. Cá. Não quer. Não quer. Você vai ganhar um presente se você vir. Eu vou. Então vamos. Meu Deus do céu. Amor, qual que é a pior coisa do mundo que você mais odeia? O fato. A segunda coisa. Ovo. Então se prepare. Eu acho que só da minha namorada ver isso, ela já vai passar mal. Mas vamos mostrar pra ela, pelo menos de longe, pra ela ver a proporção do que a gente fez com o Robson. E essa é a reação. Amor, o que você achou? Se você não fosse isso. Imagina se eu faço isso com você. Eu ia ser expulsa. Amor, você acha que ele vai ficar bravo? Tô passando mal. Já tá. Pelo menos fala o que você achou. O que você achou? Fala pra gente. Se quebrar algum ovo, eu vou mudar de casa. Então aí vamos recolher os ovos. Bom, rapaziada, agora é o seguinte. Agora que a gente já usou os 300 ovos, já mostrou a reação da minha namorada aqui, chegou o grande momento de pegar a Marieta. Que é o momento que a gente vai pegar a Marieta, colocar em cima do Robson, colocar uma câmera pra estar gravando toda a reação dele. E aí a gente vai ver o Robson surtando, quebrando os ovos, fazendo tudo. O Tony, rapaziada, chegou a fazer um cercado pra galinha ficar só aqui em volta do Robson. Porque a galinha pode voar, né, gente? Galinha, voa? Então, Tony, chegou o momento de soltar a galinha. Sei que vai pegar, filho. Vou pegar a galinha. O Tony já foi embora correndo lá. Ele tem medo de galinha. Véi, você tem medo de uma galinha? Pelo amor de Deus. Marieta, ele tem medo de voar. Ai, cara. Então vamos lá, rapaziada. Como eu tenho medo de galinha também, eu vou estar colocando a câmera aqui em algum lugar, soltando ela e vou sair correndo. Por causa que eu tenho medo também de galinha. Chegou o grande momento, gente. 3, 2, 1. Duas horas depois. Que isso, gente? Que é isso? Léo! Sabia o que ele tava aprontando, véi. Sabia. Ninguém faz uma coisa boa pra mim nessa casa. Ô, Léo! Vem aqui agora! Que foi? Meu Deus, como é que eu vou sair daqui, velho? Vou quebrar isso aqui tudo. Ó, que é isso, véi? Mano, tem um monte de ovo aqui, véi. Eu deixo um segundo você... Ah! Eu deixo um segundo pra você aqui, você não cuida da Marieta? Tem uma galinha ali? Não, é um hipopótamo. Aquela galinha colocou todos esses ovos aqui? Ué, você dormiu, filho, você hibernou. Os ovos até apodreceu aí, ó.
Nossa, mas como é que você adivinhou? Eu amo galinha, véi! É meu bicho favorito! Oh, Marieta! Eca! Nossa! Não. Como é que você adivinhou? Peraí, não, peraí! Peraí, você tá me dizendo que você gosta de galinha? O Tony já foi embora, quer dizer? Que é isso? Robson, você pegou a galinha! Oh, meu Deus, ele pegou a galinha! Ele pegou a galinha, cara, ele pegou a galinha! Gente, não. Você não já... Sai! Robson, para! Robson, para! Para! Eu tenho medo de galinha! Fecha aí, Tony! Fecha tudo! Meu Deus, gente! Robson... Você está assustando a Marieta! Você não chega perto de mim! Você não chega perto de mim! Eu já estou indo embora! Ai, meu Deus, eu quase pisei na bosta da Marieta! Você não chega perto de mim! Ai, meu Deus do céu! Robson, eu tenho medo de galinha! Eu tenho medo de galinha! Ele tá correndo com a galinha atrás de mim. Robson! Amiguinha, a gente tem um novo pet. Gente! A gente tem um novo pet. Gente! É a Estrela. A Estrela 2. Ele pegou a galinha. Que é isso? Minha namorada tá querendo gravar aqui. Meu Deus. Do nada, gente, apareceu um novo mascote aqui em casa. Qual que é o nome dela? Mariette. É sua amiga, amor. Amigo! É! Agora temos dois mascotes. Uma galinha aqui e uma galinha aqui. Ai, meu Deus do céu! Ô, rapaziada! O Robson tá atrás de mim com a galinha e meu namorado tá atrás de mim pra querer me matar. Então, rapaziada, se você gostou desse vídeo, já deixa seu like. Gente, vai! Deixa seu like, se inscreve no canal, porque eu te dou uma pedida aí pelo inscrito. E até o próximo vídeo.